E aí galera, beleza? Com mais um vídeo assim top aqui pra vocês. Vim trazer um vídeo hoje um pouco diferente, certo? Hoje eu trouxe aqui um Head Spin. Esse Head Spin aqui ele acende. Aí eu vou apagar aqui a luz e vamos achar aqui umas cores top pra você ver. Galera, eu vou acender aqui pra vocês e vocês vão ver como ele é top. Já acendeu aqui? Só que aí ele parado você não vai conseguir ver o desenho, né? Vou rodar ele aqui. Pois então foi isso, galera. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like, comenta e fui. Tchau.